Então tá aí, senhores, senhoras e senhores, luta de Muay Thai. Previsão 3 rounds de 2 minutos, começando a luta aí de Arthur versus Pedro. O Arthur com os detalhes em azul e o Pedro com os detalhes em vermelho. Muay Thai amador, então previsão dos rounds, 3 rounds de 2 minutos. Consegue segurar o chute ali o Arthur, quase que eu coloco o Pedro para baixo. Consegue um bom chute agora ali o Arthur. Acabou ficando na guarda do Pedro. Tentou um chute, escorregou. Bora pra luta. A mão direita. Trocando chute, os dois atletas ali no centro do octógono. Tropeçou ali o Pedro, o Arthur não quis nem saber. Um chute frontal agora do Pedro. Levou o Arthur pra lona. Pegou em cheio esse, hein? Tenta um chute ali o Arthur, respondeu o Pedro. O Arthur tenta aproximar de novo, chute alto. É a segunda vez que o Pedro tá lutando hoje. Já fez uma luta de boxe e agora ele inaugura aí a modalidade Muay Thai.
consegue uma boa joelhada, outra boa joelhada aplicada pelo Pedro Henrique. Pedro, atleta local, atleta da casa, da Team Maori. Inclusive está com shorts ali da academia. Também com shorts da academia, o Arthur, que representa aí a ASL Team. Shorts de Muay Thai, boa. Um bom chute agora aplicado pelo Pedro. Quase que eu fiquei surdo. Daqui a pouco tem o segundo round para vocês. Segundo round, Arthur versus Pedro. Os dois no centro do octógono. Tentou um pisão frontal ali o Pedro. Acabou acertando um chute baixo ali, um low kick. Mais um low kick. Oferece a perna ali o Pedro, o Arthur, tipo, pode chutar. Responde o Arthur, hein? Chute por dentro da perna do Pedro. Corner do Pedro pede para ele não inventar moda. Tentou dar um golpe plástico ali de Muay Thai. Bom chute agora. Segura o chute dele ali o Arthur. Tentou entrar ali agora com direto para botar o seu adversário para baixo. Não conseguiu não. Vem respondendo aí, ó. Tenta mais um chute alto aí o Arthur. Mira a região da linha de cintura agora. Bate e sai. Acaba recebendo um chute agora do Pedro. Um chute do lado de fora ali da coxa esquerda ali do Arthur. Tentou dar mais um chute bonito ali. O Pedro acaba recebendo um chute na costela. Tenta ganhar volume de luta agora o Arthur. Centro do ringue mais uma vez, do octógono. Minha nossa! O chute passou no vazio, mas virou ali uma cotovelada giratória. Que se pega de cheio no Arthur ali, ia trazer problema pra ele, hein? Vem o Pedrinho, tenta fazer aproximação! Entrando limpo! Entrou limpo a mão agora do Pedrinho. Fim de round, daqui a pouquinho teremos o terceiro e decisivo. Segundo round e o pau tá atorando lá no centro do octógono. Terceiro e decisivo. Obrigado, Túlio. Aqui a arbitragem, a comissão de arbitragem já me orientou. Aqui é o terceiro, Sandrivas. Fica esperto. Vem agora com uma boa sequência agora. O Pedro Henrique, do corner vermelho, atleta da casa. O Arthur que segura a onda aí, ó. Olha lá, ó. Outra joelhada! Essa entrou para nocautear! Primeiro nocaute do dia! Uma linda joelhada de Pedro Henrique! Uma linda vitória! Daqui a pouco a gente vai para o resultado oficial. Thank you.
saiu o primeiro nocaute da noite, não, do dia, né, meu amigo Celso Plínio? Seja bem-vindo mais uma vez aqui na transmissão do Muay Thai. É isso aí, Sandribas. Saiu o primeiro nocaute aqui